Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui em GTA. Tô aqui com o Mike. Fala aí, E Mike. aí, pessoal, tranquilo? Também tô com o Nicolas e o Excelência Gamer. Fala pessoal, beleza? Galera, é o seguinte, eu tô também aqui com o Nicolas, que vai ser o protagonista da história hoje. Fala um oi aí, bem agauchado aí, tchê. Mas bagurizada. Alas putia tchê, gurizada. Bom, é o seguinte, galera. Eu tô seguindo aqui um comentário de um inscrito viado. Quer dizer, viado não, é. De um inscrito aí, amigo nosso aí, que deixou nos comentários, nem sei quem que é, o arrombado, mas ele falou assim: Excelência, faz um vídeo mostrando todos os easter eggs de Pinto. Porra, mano. Sacanagem. Aí eu falei pro Nicolas: Nicolas, o que que você acha da gente fazer um vídeo mostrando todos os easter eggs de Pinto? Ele falou assim: ai meu Deus, é meu sonho. É tudo que eu queria no YouTube, ver isso na minha vida. Bom, galera, então o que nós vamos fazer hoje para vocês aqui é mostrar um compilado de todos os easter eggs de rola. Rola, rola, sabe aquela rola cabeçuda, velhuda? Então, rola. Rola, tá? Esse aqui é rola, rola? Então, rola aqui em GTA, beleza? Bom, o Nicolas já pegou todas as rolas que tem aqui no jogo, quer dizer, marcou todas as rolas aqui do jogo. E eu queria saber, ô Alan, o que você acha, cara, da gente fazer um vídeo assim? Eu não acho nada, cara. Eu acho que isso daí é a ideia de vocês aí. Ô Mike, Eu acho que tem uma galera que vai gostar, é. e você, o que você acha? Eu não. Não, não o quê? Não. Ô. E Nicolas, o que você acha, Nicolas? Eu Nicolas. adogo. Mas bagurizada, tô realizando um sonho. Vai, Nicolas, senta aí, mano. Ô, Eu vou louco. sentar bem atrás de Senta você aí, atrás mano. dele aí, fala. Ah, galera, eu esqueci de falar para vocês. Nós vamos mostrar cerca de, acho que, oito easter eggs de Pinto, ou nove. Nove easter eggs de Pinto. E o último, para compensar toda a viadagem, vai ser um de Pepeca. Tá bom, então, assim? Então vamos lá pro primeiro. Vamos lá, Nicolas. Vi. Pode mandar a rola, se é que você me entende. Aí pelo final acho que tem gente que não vai gostar, hein, mano. Pois é, no final falou assim: ah, que nojento, né? Tô ligado, mano. Bora lá. E galera, eu gostaria de agradecer a vocês pelo feedback que vem dando aqui na série de GTA Online. Eu não penso por um segundo em parar essa série, justamente por causa do feedback de vocês, que a gente tá pegando cerca aí de 700 likes por vídeo, coisas assim. Isso que demonstra o tanto que vocês gostam da nossa série aí, né? E o tanto que vocês conhecem, né? Meu Deus, mano. Porque assim, ó, série igual a nossa aqui tá tendo um monte agora, né? Mas é o que eu digo, né? Duro copiar carisma, né, cara? Como a gente como a gente joga. É isso que faz a diferença, né? GTA é igual para todo mundo, só que aí eu acho que cada um tem que inventar a forma melhor para jogar isso daqui, né? É. Certeza. Eu acho que eu já sei qual vai ser a primeira rola. Rola, rola, sabe, rola? Nossa, um cara mandou aqui pra mim hashtag mais punheteiro. Por quê, mano? Ô louco, velho. Nossa. Ai! Bongal! Nossa. Sorry. Puta que acidente, velho. Deixa eu chamar a ambulância aqui. Mano, a gente já vai mostrar 10 easter eggs. Vai ficar comprido pra caralho esse vídeo. Pô. Agora, por que você tá animadinho por causa das rolas? Você não vai ficar matando todo mundo, né? Pelo amor de Deus, né, Não mano? tenho culpa se vocês se enfiaram na minha frente. Enfiaram na sua frente, né? Enfiaram com tudo na sua frente, né, mano? Onde que é a porcaria? Bom, galera, o primeiro easter egg de rola que nós vamos mostrar pra vocês hoje é o seguinte: nós mostramos há dois vídeos atrás. Esse daqui é o pinto mais recente que a gente tem por enquanto, tá? Você pode ver aqui a mensagem Brewer's Drop, e ali sublinhado tem hard on e soft on. O que significa isso? Duro e mole. Aí você vem aqui, olha aqui pro lado. Pega o seu Instagram, que na verdade nem precisa, porque a pica é gigantesca, né, mano? Você olha ali, ó. E você vai ver uma puta de um piruzão. Beleza? Então tá aqui o primeiro pinto de hoje. Ó, nós estamos provando para vocês que quem trabalha na Rockstar é bem baitola. Só isso. Vamos lá. Segundo pinto de hoje. Vamos lá. Vamos lá. O que que você achou desse primeiro pinto aí, Alan?
Achei nada, cara. Não acho nada disso. E você, Mike? Ah, velho, eu achei assim, nem um pouco interessante. É, né? Agora todo mundo é homem, né? Tá bom, então. Galera, segundo o pinto de hoje, eu já vou até puxar um Instagram aqui pra mostrar pra vocês, que esse aqui é meio cabuloso pra ver, que é esse daqui, ó. Você pode ler, ele tá escrito Click Lovers Computer Specialists. Mas na verdade aquilo ali, ó, se você olhar de outro ângulo, você vai ler Dick Lovers, e Dick é pinto, e Lovers é amante. E você vai olhar aqui nesse mouse e você vai ver que tem um pinto que parece um kibe aí, né, mano? Quem é que tem um pinto igual ovo assim, né? Mas que beleza, né? Bom, a cabeça ali é de um pinto, então beleza, vamos lá pro próximo, porque tem pinto pra caralho pra mostrar. Que isso. Tô adorando essa série, mano, na moral. Ah, louco, sumiu? Você tá adorando esse vídeo, né? Hã? Você tá adorando esse vídeo? Não, a série inteira. Ah, você gosta de tudo, então. É, você acabou de falar pra mim que tava uma delícia. Ai, beleza. É, mano, tá gravado, hein, velho. Tá gravado. Bom. Vamos tentar bater o recorde de mostrar todos os easter eggs de pinto. Já foram 7 minutos e nós mostramos 2 pintos. Vamos aí, Nicolas, acelera aí que eu preciso de pinto. Preciso de pinto, não. Preciso mostrar os pintos aí, mano. Ah, meu. Tá ficando de mal. Novo? Para aí, filha de uma puta. Cara, pra que o Nicolas vem com essa chimbica velha aí? Aff, vai tomar no cu, mano. Entra aí. Tô entrando já, mano. Ai! Arrombado. Seu merda, eu falei pra você parar já, caralho. Aí, ó, você não vale nada, cara, nem polícia não veio, mano. É, vamos ver se vale alguma coisa, então. Vai, mano, vai, mano, vai, mano. Beleza. Vixe, expulsaram nós do carro, mas é bando babaca mesmo, né? Tá. Você vê, né? O Nicolas, ele teve que correr ali, ó, porque ele precisa muito ver pintos, não? Bom, galera, o terceiro pinto de easter egg de pinto, pinto de easter egg, tanto faz, é aquele restaurante que vocês já conhecem, que tem um formato de um pintinho ali, né? Aqui, ó. Tá vendo só? Não sei se precisa pegar aqui o... Não, não precisa de Instagram, não. É isso aqui, galera. É Nossa. Esse pinto aí. E o nome do restaurante é Nutsack, que seria, sei lá, bola, saco, pinto com bola, esse negócio. Beleza? Vamos então pro próximo. Peru. Vocês podiam deixar aí... Nossa, quase eu entrei no carro do Mike. Não quero o Mike, não. Cadê o Nicolas? Aê. Vocês podiam deixar nos comentários aí, galera, sinônimos de pinto. Vamos ver quantos que a gente consegue colocar. Pinto, peru, piroca. Mike, ah não, Mike, ah não. Não. Nicolas. Bom, galera. Freia. Esse aqui também é um... Tem bem aqui, eu acho que é bem aqui, ó. É nesse carrinho aqui de salsicharia aí, sei lá, de hot dog, mano. Salsicharia. Salsicharia, mano. Cala a boca, me deixa em paz, mano. Bom, galera, podem ver aqui dentro, ó. Tem 2 hambúrgueres em forma de bola e uma salsicha aqui em forma de peru, né? Então tá aí, mais um easter egg de peru. E vai. Não, mano, por favor. Nossa, mano, para. Para, mano. Sai. Frente, mano. Porra. Sai. Vai, vambora, vambora, vambora. Vocês não estão entendendo, mano. A gente tá querendo fazer um vídeo rápido, mano. Vocês ficam funhanhando em mim aí, velho. Galera, pra quem não sabe, hoje, enquanto você tá vendo esse vídeo aí, eu vou estar tipo, fazendo um concurso público aí, sei lá o quê. Então, eu tava querendo fazer um vídeo bem curto, mas fiquem de boa, que vai ser um vídeo bem legal, tá? Bom, aqui também tem, ó, 2 frutas, que é 2 laranjas e uma banana no meio, o que simboliza também um pinto, beleza? Então tá aí, mais um pinto pra vocês. Aff, esse Mike tá louco, velho. Nossa, mano, o tá quê, foda. Mano? Aqui, mano. Para aí, porra. Eu fui mostrar o easter egg ali. Beleza, beleza, vamos lá.
O próximo, não sei qual que é. Eu sei que tem easter egg de pinto pra caralho aqui em Los Santos. O cara que... Nossa, o cara que faz os easter egg, velho, deve ser uma baitola, né? Acho que ele deve estar colocando assim um easter egg falando assim: ai, esse ninguém vai assar. Nossa. Nossa, será que ele fala assim, velho? Ah, deve falar. Você que tá me ensinando esses dias que viado fala com a língua enrolada, porra. Olá, Lalo. É você, mano? Você eu? É, eu? Não, eu não sei de nada. Viado, assim, viado fala com a língua enrolada? Não tô sabendo. É, você falou pra mim assim, ó, mano, viado fala com a língua presa, enrolada. Você que me falou, mano. Nossa, velho. Isso aí é novidade pra mim. Vai dar uma de desentendido agora, Champs? Isso aí é novidade pra mim, velho. É, né? Tô ligado. Ô, Fábio. Agora eu sou o único boiola daqui, né? Tá bom. Sabia que toda bicha é esquecida? Tô ligado. Ai, sério? Não tô lembrando de nada. Nossa. Bom, galera, já lembrei qual que é esse daqui. Todos esses daqui a gente já mostrou em vídeo, mas vamos fazer um compilado tudo num vídeo só. Vocês podem ver o prédio aí, ele tem um formato cilíndrico e tá escrito bem na base dele, pênis, que na verdade é pênis, beleza? Então é isso aí. Falta muito, será ainda? Vamos lá. Não é que eu esteja com pressa, galera. Eu queria mostrar muitos easter eggs de pinto, porque tem muitos. Se a gente ficar demorando muito pra mostrar, acaba que não consegui mostrar todos, né? Então, não adianta ficar enrolando muito neles aí, beleza? Vamos lá. Do jeito que dá. Eu acho que o easter egg de pinto mais legal que tem aqui no GTA é aquele do duro e do mole, que foi o primeiro que a gente mostrou. E também tem um que é duas chaminés. Que dependendo do ângulo que você vê, tem um que é um pinto pequeno e o outro que é um pinto grande, tá ligado? Pensei uma coisa aqui, mas deixa quieto. É, não fala não. Tá. Você pensou num niga, né, mano? Tô ligado. Ô, louco, nossa, você é louco. Ai, você é louco. Ah. Desconversa não, mano. O cara ali que deu a ideia dele, velho. Tá. Qual que é o easter egg de pinto daqui que eu não sei? Ah, mano, esse daqui é o easter egg de pinto mais podre que tem. Mas também é o mais difícil de explicar, dá uma vergonha do caralho de explicar essa porra de novo. É. Bom, vocês podem ver ali que tá escrito ali Morning Wood, e Morning significa manhã, e Wood, madeira, pau. Então, pau quando está de manhã, fica lá, ó, grandão igual a torre aí, durinho pra fazer xixi, beleza? Nossa. Não consigo explicar essa porra, mano, esse na moral. Esse é o mais podre. Nossa, isso é muito ridículo, mano. Quem inventou isso daí tava com uma mente, com uma vontade de um... Esquece. Tinha acabado de acordar. É, acabou de acordar. Falou assim, nossa, minha Morning Wood. Pera aí, vou arrumar minha Morning Wood aqui. Vamos ver. Próximo. E aí, mano? Tomando um chá de pica, hein, mano? Nossa, mano, todo mundo agora é homem, é hétero, tá ligado? Ninguém vai assumir porra nenhuma. Beleza, eu sou o único viadão aqui agora, certo? Não, é você e o Nicolas. É, o Nicolas é parceiro, mano, tá ligado? Vamos lá, galera. Pode ver que até o Nicolas tá frenético ali, ó, correndo que nem uma puta louca. Mas, bah, que tô louco pra ver um pinto, tchê. Ah, é. Esse daqui também... Esse daqui é totalmente bizonho, esse daqui. Cadê? Deixa eu ver se eu vou aqui no carro do Nicolas e eu vejo melhor, né? Ih, mano. Ah, tá ali, ó. Galera. Tá ali, ó. Tá ali aonde? Olha lá, os dois pneus aqui, tá vendo? Ah, sim, sim. Se você olhar daqui, você vê o peru grande, tá vendo? Uhum. Que é ali, ó, tem os dois pneus ali, galera, na frente. Deixa eu pegar um Instagram, porque tem uns caras aí que não enxergam muito bem. Bom, tá aqui, galera, ó, tem os dois pneus e no meio tem um peru, tá vendo? Esse daqui é um ângulo, é o peru maior. Se você vir pra cá, você consegue ver um peru menor, quer ver só? Acho que eu nem vou conseguir ver o menor, tão pequeno que tá. Aquele ali é no inverno. Galera, e o outro aqui, ó, vocês podem ver, é um piruzinho pequenininho, né?
Só tem a cabeça. Ó, parece que as bolas é maior que o peru. Mas beleza, galera. Então tá ali. Nossa. Esse daqui é mais um easter egg de pinto pra vocês. Beleza? Vamos lá então com o Nicolas novamente. Vamos ver se tem mais algum de peru ou se já é o da Pepeca. E pior vamos que lá. Ali no muro ainda fala Tyre Nuts, né? Sim. Nuts é. Deus de puta, aham. Ah, não, eu acho que ainda tem mais um easter egg de pinto, que é o mais bizonho, na minha opinião, que é um restaurante que serve pinto pra comer, né? Ah, lá que você vai almoçar? Troca. É, velho, vou almoçar lá, aham. Huh? Ia falar um negócio aqui, mas deixa quieto. Ah, tá. Não, esse aqui também... É outro peru, mano. Bom, pra quem não sabe, isso daqui é uma boate gay. Na verdade, uma boate de travestis. E chama Singleton. Singleton. Você pode ver ali, galera, naquela placa ali de Happy Hour. Também em formato de um peru, beleza? Nossa, mano, esse vídeo tá muito abaitolado, não tá não? Tá. Tá, né? Tá. E como você se sente com isso? Me sinto fora de casa. É, né? Uhum. Pensei que você ia falar que você sentia lisonjeado. Mas beleza, vamos lá. Vamos procurar mais um peru, mano. Aqui é caça ao pinto, vamos lá. Vamos lá. O Nicolas tá dirigindo hoje like a boss, hein? Acho que não fumou chimarrão hoje, não. Não. Vamos. Eita porra. Meu Deus do céu. Esse aqui tá meio longinho até, hein? Pois é, mas bah. Mas bah, gurizada. Mas bah, que eu quero chegar logo. Tá louco pra ver, né, mano? Mas bah. Bom, tá aqui, galera, ó. É aquela placa ali, ó. Deixa eu pegar meu Instagram aqui, ó. É aquela placa ali marrom ou dourada, sei lá que cor que é aquela. Tá escrito Broiler Bites. E você pode ver que tem vários pedaços ali de frango ou de alguma coisa. Você pode ver que bem aqui, ó, nessa direção aqui desse quadrado, tem um baita de um peru ali, mano, atrás do poste. Tá vendo só? Imagina, você pede lá uma porção de frango, vem um misto desse aí. É, na verdade você não pode falar assim, ó, quero comer um pinto, né? Não dá. Que perigoso o cara servir, né? É. Bom, galera, beleza. Eu acho que esse daqui seria o último. Mas eu lembrei mais um que eu não falei pro Nicolas. Só que o Nicolas vai saber onde é que é. Nicolas, vai naquele restaurante de espaçonave, que faz o barulho da espaçonave. Porque lá tem mais um que eu lembrei agora, que é onde o cara tem uma marmita de 2 kg segurando na cueca lá, mano. Ah, o da cegonha, né? É, o da cegonha. Aquele lá foi um dos mais legais que eu vi até agora. Ai, meu Deus. Esse tá no top 5, hein? É, galera, diga nos comentários aí qual foi o peru que você mais gostou, beleza? Vixe. Qual que você mais gostou até agora, Alan? Ah, cara, não gostei nenhum. Nenhum? O que eu achei mais engraçado foi o da madeira lá. Aquele lá tem que forçar, velho, pra ele. Aquele lá força amizade mesmo. Força amizade. O que eu mais gostei, quer dizer, que eu achei engraçado? Nossa. É o dos pneus lá. Aquele é da hora. Aquele é legal mesmo, cara. Você gostou do qual? Do pequeno ou do grande? Cara, depende. Nossa. Você queria falar o tamanho, não importa. Bom, galera, tá aqui, ó, tá vendo? Por isso que eu gosto do Nicolas, cara. O cara conhece Los Santos com uma palma do da mão, né? Vamos lá, galera. Olha só, tá ali um easter egg cabulosíssimo de peru. Olha lá, ó, o homem segurando uma coxinha de 4 quilos na cueca lá, mano. Olha lá, ó. A marmita? Esse cara tem cachumba, mano. Não é possível. Mano. Quem é que deu o trombolho desse tamanho, mano? Que é isso, velho? Olha lá, isso é cachumba, mano. Cachumba que desceu, né?
Chuma que desceu. Ou isso daí é uma marmita de 10 reais, velho. Olha só. Caraca. Bom, galera, então tá aí mais um peru pra vocês. E agora sim, eu acho que nós vamos mostrar o quê? Mais um peru ou a pepeca de vez? Bom, vocês sabem que quando mostrar a pepeca, já é a última. É pra aliviar aí a dor do coração de muito baitola aí, né? Que sabe como é que é, né, galera? Tem que mostrar uma pepequinha também aí. Se você conhecer algum outro easter egg de pepeca, avise pra nós aí que a gente também quer mostrar, beleza? Isso aí. Los Santos, é por aqui mesmo a pepeca, não é não? Inclusive, cadê, mano? Cadê? É aqui, ó. Ali, Ana. Ah, já achei, já. Bom, galera, tá aqui então o nosso último easter egg do vídeo de hoje. Hoje nós fizemos um recorde de mostrar easter egg, hein? Vamos lá. Esse daqui é o último easter egg de hoje e tá lá a mulher de perna aberta. E você pode ver, focar bem no meio para aqueles que conseguem enxergar isso, né? Para quem conhece a parada, para quem conhece o McLanche Feliz ali, tá vendo? Bem no meio ali tem uma baita de uma perereca, só deve ser de uma niga também, né? Puta! Nossa, nossa, senhora, tem gente que não gostou, velho. É, ó, o Nicolas revoltou a gente. Ai. O Nicolas falou, não quero mostrar isso no meu vídeo, pelo amor de Deus, mano. Bom, galera, tá aí então um easter egg de pepeca, beleza? Ó, o Nicolas chamou o helicóptero. O que que você achou disso daí, Alan? Esse é bom, hein? Sai daí, mano. Obrigado. Ah, tá bom. Vai que tem polícia. Tá, o que que o Nicolas quer fazer com o helicóptero, mano? Já vamos saber. Então vamos, né? Bom, como vocês viram ali, eu achei que... Ah, lembrei. É o daquele da montanha-russa, não é? Ah, é mesmo, galera. Então a gente vai encerrar aqui mostrando pra vocês um último peru. Esse também é outro que você tem que ter uma imaginação fértil. Meu Deus do céu, mano. Na moral. Ah, o da praia ali, ó. Que porra é essa aqui, ó? Desgotinho também tem um formato meio estranho. É, um troço que é meio cabeçudo, né? O Mark começou a se revelar, mano. Não, mas é um negócio meio esquisito. Onde você tava nadando ontem, velho? Pior, né, mano? Bom, galera, é o seguinte, esse daqui, você pode, por favor, olhar pra baixo e você vai ver que o formato dos trilhos amarelos fazem um formato de uma piroca gigantesca que você pode andar por cima, se você pode se torcer nela, tá ligado? Bom, check it, vai. Bom, aqui embaixo estão as duas bolas, como vocês podem ver, e lá na frente tem a cabeça do nosso rola. Rola, rola, sabe? Rola. Cabeçuda, veiuda, saltando, então. Rola. Tá, então, galera, o último episódio, ó. O último easter egg de rola pra vocês tá aqui, ó. As duas bolas. E lá na frente. Ô, o Nicolas, desceu? Mike? Do bicho. Eita! Ô, Mike, caiu! Nossa! Morreu. Ó, desce. Eita porra! Bum, caí. Nossa, o carinha ele fica correndo sozinho, velho. Que é isso? Pois é, eu caí. Ai, morri em cima do pinto. Ah, desculpa, não é isso não. Bom, galera, então é isso. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. É, realmente aí, realizando um sonho de algum inscrito que comentou isso daí. Não vou falar o nome dele aí, tchê. Porque daí sabe como é que é, né? Pode ficar até exposto ao ridículo e falar que é bullying, né? Então vamos colocar a culpa no Nicolas. O Nicolas que falou, mas bate, o meu sonho é mostrar todos os pintos que tem no Santos, tchê. Bom, galera, então é isso. Fala um tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais. Antes disso, considerações finais. O que vocês acharam dos perus aí, por favor? O cara da Rockstar é um boiolão, hein? Fala sério. Puta, uma você, bichona, velho. Uma bichona. Bichona, né? Eu gostei ali do penúltimo. O penúltimo eu achei legal. Tá, o último, né? É, do último você gostou, né? Você gostou do último, né, mano? Tô ligado. Você até caiu de boca ali em cima do negócio. É, eu caí de cara no negócio, ó. Deixa eu vir aqui na minha piscina particular, que é esses gotinhos aqui, né? Deixa eu ver se eu acho aqui um easter egg que a gente tava mostrando esses dias e não conseguiu achar. Trouxe o jet ski aqui, mano. No esgotinho. É, não tem como. Cadê? Tá por aqui o easter egg. Que é um easter egg de Vice City. Cadê? Será que dá pra entrar nesse... Ah, não dá pra entrar no esgotão. Aqui, galera, achei.
Esse easter egg aqui, ó, era pra gente ter mostrado esses dias, mas como eu vi que começou a surgir NPC aqui, tá mais fácil de mostrar, tá? Você pode ver aí que tá escrito nessa toalha aqui, I love VC, né? Se fosse em português, dá pra entender, eu amo você. Ai, que baitola. Nossa. Só que, como é em inglês, é I love Vice City, beleza? Que é o GTA Vice City, tranquilo? Bom, galera, meu Deus, mano, o cara me varou no meio, velho. Ô, louco, te varou, como assim? Me varou no meio. Aqui outro, ó, I love Vice City. Então é isso, galera, se você gostou, não esquece o teu like favorito, que é muito importante pra série, pro canal e pra tudo aí, né, pra gente poder continuar com essa série maravilhosa que é GTA, nessa zoeira Never Ends, beleza? Então é isso aí, valeu e fui! Thank you.